Moraes foi o precursor do digital do HD no Brasil, né? Muito engraçado, muito espirituoso. Para você ou para Lenny? É para mim. Para tu, então vamos. Isso, Boa. César Moraes. Tá rodando, vamos lá. Então vamos embora. A essa hora, de madrugada, os pintos nem acordaram. Mais tarde o sol vai esquentar, vai ser pior. Não é, Didi? Não sei o que é, mas é. Vambora. Me formei em zootecnia na Universidade Rural, mas acontece que em 1900, na década de 80, o meu tio, que é um fotógrafo de cinema, Fernando Duarte, me presenteou com uma câmera fotográfica, uma prática, 35mm. E quando ele me deu essa câmera, foi o meu primeiro contato com material sensível e com a luz. E comecei a fotografar sem parar, sem parar. E aí comecei a revelar, a ver o mistério da imagem surgindo. E aí, daí, passei a ser assistente de câmera e me juntei à fotografia como uma coisa natural. E aí não parei mais. Saiu, Auro Buzin Liso. Bom, ser assistente de câmera é aquele cara que resolve tudo no set, praticamente, em termos de fotografia. Porque na época que eu comecei a fazer essa função de assistente de câmera, o fotógrafo chegava para mim e falava assim: a câmera tem que ser testada por você, o filme tem que ser testado por você, a câmera tem que estar no lugar com a lente limpa, totalmente limpa, tudo feito por você. Eu só vou sentar aqui para fazer a luz e rodar. O resto você coordena, tudo. Coordenar e fazer o foco, porque o foco era uma coisa que ainda é uma coisa de alta precisão. E quando eu comecei, hoje você ainda pode ver o foco no monitor na hora que você está rodando, até o próprio câmera ou o diretor pode falar: oh, acho que aqui ficou meio fora de foco, essa coisa, então vamos repetir. Mas naquela época não tínhamos monitor, não tínhamos nada. Aí quando terminava de rodar um plano, o diretor ou o fotógrafo perguntava assim: ficou em foco? Aí você tinha que falar sim ou não, entendeu? E só que você não viu se ficou em foco. Você fez o foco, então essa coisa do foquista, do assistente de câmera foquista, era um trabalho, assim, de certa forma, meio cruel. Eu fiz um filme com o Fábio Barreto, que chamava O Rei do Rio. O fotógrafo era o Zé Tadeu Ribeiro. E nesse filme, tinham acabado de chegar umas lentes novas, que eram umas primes da Zeiss, que era uma lente que era 1.3 de diafragma, era uma lente muito ultra luminosa. Mas em compensação, essas lentes, elas tinham um foco muito crítico, entendeu? Então, se um ator fizesse uma movimentação assim para frente, por mínimo que seja como eu estou fazendo aqui agora, o cara desfocava. Entendeu? O cara é desfocado. Adianta, nego safado. Eu não vou cair na armadilha que você tá me armando. Não vou! Não vou! Vai sim! Vai, vai, vai! Vai, vai! E aquela pergunta no final tá em foco, era pra você ter muita certeza do que tava fazendo. O Geraldo Moraes me chamou para fotografar um filme dele, chamado No Coração dos Deuses. Também a história que se passa na época no interior de Goiás, na época dos bandeirantes. Bandeirantes seguindo, as bandeiras seguindo, desbravando o Brasil pelo interior de Goiás. Eles eram os caçadores de esmeraldas. Os lugares que a gente filmava não tinha luz, porque a prefeitura tinha emprestado a gente um gerador, só que o gerador fazia um barulho louco. Quando ligava aquele gerador, ninguém conseguia nem conversar, entendeu? E como era na época dos bandeirantes, essa coisa toda, eu falei pro Geraldo Moraes assim:
Falei, Geraldo, vamos fazer essa cena toda com tocha, entendeu? Vamos acender umas tochas aqui de fogo, vamos botar fogo nesse negócio aqui e a gente roda a cena só com essas tochas aqui. Falei, ótimo, pra mim resolve aí, mas faz bastante tocha, que eu quero muita tocha e quero botar do lado da câmera umas 4 ou 5 tochas, assim, bem juntinhas, pra fazer um fogaréu, pra ser a minha luz, o fio light, minha luz básica ali, entendeu? Aí a gente começou a ligar aquelas tochas, era tudo com óleo diesel, meu amigo, saiu uma fumaça preta. Cara, mas foi uma coisa de louco, aquele fumacel preto. Aí o Geraldo, cara, como é que eu vou fazer a cena? E não deu certo esse negócio dessas tochas. A luz deu certo, ficou até bonita, mas essa fumaça tá matando os atores, não tem como fazer a cena. Aí eu rapidamente pensei e falei assim, ah, gente, vamos destelhar esse barraco, porque é a única saída pra fumaça ir embora e o dador poder fazer a cena. Aí começou a subir todo mundo em escada e tirando o telho e jogando pra fora, abrimos o telhado, entendeu? E aí a cena conseguimos rodar a cena, porque a fumaça saía toda pelo telhado do barraco, aquilo parecia uma chaleira, entendeu? Uma chaleirona. E, César, mas um filme super importante para você, eu acho, é que foi quando você começou a fotografar um longa chamado Era Uma Vez. É, o filme Era Uma Vez, do Arthur Uranga, um argentino radicado aqui no Brasil, que morou aqui muitos anos, diretor de arte. Ele escreveu uma história, assim, de adolescente, chamado Era Uma Vez, que eram cavaleiros andantes que andavam em busca de aventuras. Porque ele era um aventureiro, o Arthur Uranga. Ele era um cara que sempre foi assim, aventureiro total. E como a gente fez esse filme todo aqui no Rio, entendeu? Então, e era um filme que se passava num mundo imaginário, como o Mágico de Oz, aquela coisa todo mundo imaginário. O Uranga, que amava pintura, começou a fazer matte paint, falou assim, não, quero fazer com as técnicas do matte paint, porque eu preciso esconder. A gente tinha locações que de um lado era uma boa trilha de mato, assim, mas do outro lado tinham prédios e essas coisas todas. E o Uranga falou, não, eu não vou sair daqui para filmar num lugar que não tenha prédio. Eu vou esconder esses prédios com o meu matte paint. Eu vou pintar onde tem um prédio, uma grande paisagem de um campo bonito. E aí a gente botava a câmera ali, rodava o plano, entendeu? E mandávamos revelar o filme, marcávamos onde a câmera estava, mandava revelar o filme, ele pegava um fotograma e projetava num vidro, com um projetor de slide. Projetava aquele fotograma e aonde ele queria esconder a imagem, ele fazia uma pintura à mão. Pintava aquele campo com pôr do sol, campo de trigo, aquelas coisas, então ele pintava baseado nesse fotograma projetado. E aí nós pegávamos esse vidro pintado, levávamos de novo para onde a gente tinha filmado e colocávamos, encaixávamos exatamente na paisagem real. E aí fazíamos o plano com os atores com aquela pintura encaixada na paisagem real. E muitas cenas a gente fez só em cima de maquetes. O plano dos atores, a gente não tinha barco para levar a câmera para fazer o diálogo dos atores lá no meio da lagoa. Então a gente fez toda essa filmagem ali e quando a gente levou o barco para dentro do estúdio, nós conseguimos reproduzir exatamente aquela névoa que estava na lagoa. O plano casou muito bem, eu acho que ficou muito legal. Eu adorei esse plano, que a gente conseguiu construir essa unidade. Porque a fotografia também, ela é muito uma coisa que você precisa estar sempre correndo atrás da unidade fotográfica. Então, uma coisa muito importante, você estar sempre muito atento ao conceito fotográfico daquele trabalho que você está fazendo.